Meu amor, enfim chegou o nosso dia, né? Foram tantas situações que nós passamos, né? Muitas felizes, algumas tensas. Consigo reconhecer nos seus olhos que você é a mulher da minha vida. E que esse amor nasceu primeiro no coração do Senhor e depois no nosso. Por isso que a gente tem sido tão abençoado. E tantos sonhos o Senhor já realizou e Ele vai realizar ainda nas nossas vidas. Eu te amo para sempre. To say